Já chegou o disco voador! Esse hit é chiclete, naturalmente vai ficar. Corona, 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 ai, corona, ai, ai, corona, ai, tosse, corona, tosse, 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 ah, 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 tosse, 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 corona, tosse. Isso tu vi, corona, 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 corona. Sorriso talibã. Corona, corona, eu sou corona, teu corona. Os clientes jogam spray. Oficial, joga spray. Oficial, joga spray. Oficial, oficial, oficial.